Graça e paz da Paz de Jesus Cristo, mesmo recebendo um musical. Glória a Deus. Que mudança. Agora não esqueça de curtir, comentar, se inscrever e compartilhar com seus amigos. Dá um toque no sininho no canal no YouTube, professor psíquico, pedagogo Carlos Alves. A nossa mensagem de hoje fica em 2 Coríntios, capítulo 1, versículo 10, que diz, glória a Deus, aleluia. O qual nos livrou de tão grande morte e livrará em quem esperamos que também nos livrará ainda. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. O crente fiel, vivendo em obediência e comunhão com Cristo e amando por Ele, ainda assim pode passar por experiências envolvendo perigo, medo, ansiedade, desespero. Glória a Deus. Aleluia. Desesperança, circunstâncias essas que nos suprimem além de nossa capacidade humana de resistir. Quando aflições severas ocorrem em nossa vida, não devemos pensar que Deus nos abandonou ou deixou de nos amar. Ao invés disso, devemos lembrar de que essas mesmíssimas coisas aconteceram aos fiéis servos de Deus nos tempos do Novo Testamento. Deus permite, aleluia, essas provações desalentadora a fim de que Cristo aproxime de nós, e à medida que olharmos para Ele com fé, leva-nos a vitória completa. Então que nós vamos nos fortalecer cada dia mais, seguindo o alvo que é Cristo, que é o nosso maior pastor, seguindo de fé em fé, porque a fé, aleluia, é que é a nossa motivação, sabendo que um dia estaremos juntos na glória, glorificando o nome do Senhor. Vamos buscar a santidade, arrepender nossos pecados, limpar de todo mal, que o Senhor venha nos tirar tudo aquilo que impede de chegar à sua presença, que o Espírito Santo do Senhor, que é o nosso Consolador, nos ajude a caminhar nesses dias atuais e nos livrar dos falsos profetas. Que a graça do Senhor esteja sobre nossas vidas, que haja cura no nosso lar, que haja libertação, que haja liberdade do perdão, que haja renovo, transformação e que haja paz. Que o Senhor esteja, aleluia, nos cobrindo com a sua mão poderosa nesses dias maus. Então vamos buscar a face de Deus enquanto há tempo. Arrependa dos seus pecados, entregue sua vida somente a Jesus Cristo. Ele que é o nosso único e suficiente Salvador. Não há pastor que vai salvar a sua vida. A salvação ela é individual. Creia que somente Jesus Cristo pode te salvar e te libertar. Em nome de Jesus. Amém e glória a Deus. Aleluia.